Olá, galerinha! Tô de volta aqui trazendo as informações até vocês. Sou Rui Fagundes, este é o canal Brasil Notícias. Bom, se inscreve, compartilha, deixa o seu like aí, ajuda a gente, aí marca aí o sininho das notificações, beleza? Para estar recebendo os nossos vídeos. Bom, pessoal, depois daquela matéria que eu trouxe para vocês falando sobre a questão das organizações, uma organização internacional aí criticou o Bolsonaro pela questão da política mais agressiva contra criminosos e a questão da facilitação de posse de arma. Bom, Bolsonaro não se deixou intimidar e deu a resposta. Vamos ver o que aconteceu aqui. Bolsonaro diz que críticas a decreto que flexibiliza posse de armas são falácias. Vamos à matéria aqui. O presidente Jair Bolsonaro afirmou nesta quinta-feira que muitas falácias têm sido usadas sobre o decreto que flexibiliza o acesso à posse de armas. E acrescentou que o governo ainda lançará mão de outras medidas e propostas na área de segurança pública, ou seja, ele não vai se deixar intimidar por isso daí. Muitas falácias sendo usadas a respeito da posse de armas. A pior delas conclui que a iniciativa não resolve problema da segurança pública, publicou o presidente em seu perfil do Twitter. Para ele, as críticas ignoram o principal propósito, que é a iniciar o processo de assegurar o direito inviolável à legítima defesa. Para a infelicidade dos que torcem contra, medidas eficientes para a segurança públicas ainda serão tomadas e propostas. Os problemas são profundos, principalmente pelo abandono dos governos anteriores. Mal dá para resolver tudo em 4 anos. Quem dirá em 15 dias de governo? Acrescentou o presidente. Tá aí, gente. A alfinetada que o Bolsonaro deu aí, né? Bom, tá aqui a matéria. Bolsonaro continua ainda, né? Firme e forte. Na minha opinião, Bolsonaro está agindo corretamente. Chega de moleza para bandido. O Brasil tava virando um reduto, um paraíso para eles, né? Ou eles estavam livres praticando crime, tocando terror no brasileiro, ou eles estavam presos, vamos dizer, melhor do que muitos brasileiros que, né, muito cidadão de bem, com celulares dentro da cadeia. Televisão. Gente, fala sério. Teve um ano retrasado, fizeram uma matéria até com piscina, cara. E os caras tirando foto, fazendo selfie dentro da piscina, na cadeia e mandando pelo Facebook. Aí dá pra vocês a molezinha? Mas nós, cidadãos de bem, é quem se lasca pra pagar todo esse luxo deles, né? Bolsonaro está corretíssimo. Cadeia em bandido. E se o bandido insistir, pronto, bom, deixa pra lá, né? Vamos deixar pra lá. A questão é o seguinte. Queremos um Brasil livre de criminalidade. 100% da violência vai resolver? Não, não vai, gente. Isso não vai. Mas vai resolver um pouco. Eu tô com o Bolsonaro nessa. Canal Brasil Notícias trazendo a informação até vocês.